O Criador, tomando ele com a mão direita, o vento sul que passava, disse-lhes: para que ele seja o único, para que jamais se lhe confunda, terás a força do rinoceronte, terás também a coragem do leão. Suas patas serão a velocidade de um gamo, e teus cascos terão a dureza da rocha. Serás cavalo ao lado do homem do boi. Irá proporcionar o maior espetáculo do Nordeste, a pega de boi no mar. Se esse mesmo cavalo, se algum dia tivesse o dom de falar, falaria mais ou menos assim: ó, meu dono, ó, meu senhor, a festa vai começar. Agora somos três: eu, o boi e meu amo. Não me maltratem, pois levarei sobre minhas patas velozes. Não puxo o freio com força, pois eu conheço esse caminho de tantas e tantas vezes aqui percorri. Não reclama da poeira que aqui levantarmos, pois o mesmo ar que respira o boi e o cavalo também respirou. Seja valente, digo, para vencermos, porque somos dois contra um. Valente e humilde, se perdermos, mesmo assim, seremos dois contra um. Se vier cair, que seja o mais longe possível das minhas patas velozes, porque não posso machucar o meu dono, o meu senhor. Quando tudo isso terminar, trata-me com devido carinho. Dá-me de comer e de beber, e suba ao pódio para receber o troféu que é meu e que também é seu. Depois você vai, vaqueiro, e retorna nessa pista de competição e pede perdão. O terceiro herói da rodada, o boi, que continha com seu hálito quente, aqueceu o berço pobre do menino Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês, vaqueiro, e a mãe Aparecida, em sua oração. Abençoe a cada um de vocês, vaqueiro, cada um que está aqui trabalhando. Oração que fala mais ou menos assim.